Fala amigos da estrela, tudo bem aí? Momento mais especial, hein? Primeira estrela montada sob chassi, é o capela, acompanha o visual que ficou top! Vamos começar por um tour externo? Primeiro, esse aqui vocês estão vendo e assim: Júlio, mas esse é um modelo antigo? Tá, esse daqui a gente montou o protótipo, ele é no modelo de 2019, é o último com essa versão, mas é um é o nosso modelo Capela, é um momento bem especial pra gente, por quê? Porque é a primeira estrela montada sobre chassi. Então o capela ele veio para ser o divisor de águas pra gente. Então a gente tá mostrando um carro compacto, ágil, leve, com a mesma versatilidade de um furgão mas com todo o espaço e conforto interno que uma montagem de uma van se oferece. Então a montagem do Capela é para uma 416, tá? Tem versões aí vindo já para a mas esse é montado uma versão é, da 416 Mercedes Benz Sprinter. Não tem que falar o um modelo novo com sensor de frenagem, controle de, de estabilidade, bastante coisa. Vamos dar um, dar um visual aberto aqui para fora, vamos, vamos ver como é que ficou. Olha como é que a gente fez toda essa carenagem aqui. O processo de desenvolvimento desse carro foi bem bacana, porque toda essa estrutura, tudo foi feito digitalizado 3D, máquina de usinagem, router fez isso para a gente receber a melhor curva, o melhor formato, com a melhor aerodinâmica, para oferecer um produto de boa qualidade. tá? Na parte do passageiro, nessa lateral direita, a gente tem um visual que tem uma porta importada, padrão de motorhome mesmo. Com forração interna, ó. lixeirinha de apoio, li, o, o vidro com blackout, portinha top. Um dos opcionais que o cliente pediu é uma cozinha externa. Então a gente fez essa tampa maior assim mesmo. Por quê? Porque aqui ainda tem a opção, se o cliente quiser colocar algum aparelho de sol, caixas de sol nesse espaço. Temos aqui a cozinha externa. Olha que top que ficou essa cozinha externa. Cozinha combinada Dometic. Não, não precisava nem falar com relação ao padrão de qualidade. Tá? Com, com a torneirinha água quente e frio. Toda a parte do tampo aqui fora é em córea. Então desde o tampo até frontão. Portas de práticas para serem fechadas, ó. Já trava. Aqui do lado, mulherada gosta. É uma coisa bem prática para usar. Por quê? Porque te ajuda a levar menos roupa na viagem. Que é a famosa máquina de lavar. Por mais que seja um opcional nesse, acaba sendo de série que está todo mundo pedindo a máquina de lavar na viagem de 3 kg da Electrolux. Então a gente colocou a máquina aqui por conta do cliente. Ele quis ter um, um espaço maior interno da do bagageiro. O aquecedor de água, então é o nosso boiler né, da Atwood que aquece água quente e frio. tá? Mas antes de eu mostrar para vocês a parte da garagem, vocês devem estar perguntando: Ah, mas Júlio, o que, que tem de especial nessa carroceria? O que, que é? Toda a tecnologia empregada na carroceria, nessa carroceria é a mesma usada nos, nos melhores barcos, melhores iates, qual de alta tecnologia que tem. Isso aqui é tudo feito por infusão. É um painel de Vinicel, que é o um núcleo de PVC, onde ele é extremamente rígido, extremamente leve, ótimo para esse tipo de utilização. Por quê? Porque fica um, um carro leve e muito forte. Quer ter uma prova? Eu duvido que qualquer um que tenha um outro carro chassi possa fazer uma prova dessa. Vem aqui mostrar a carroceria, vamos ver aqui, ó. Eu tenho um pedaço do painel aqui, tá até com os adesivos, tá vendo? Foi uma das partes que tirou do carro para fazer as tampas, ó. Do viricel. Olha essa imagem. Pega um pequeno martelo e ó. Quem tem o um motorhome chassi tenta fazer, isso. Tá, tá pouco? Pega esse. E aí? Estraga só o adesivo. Com isso a gente conseguiu ter um carro leve, tanto que o peso de montagem está muito próximo do furgão. Tá? Olha o visual que ele ficou com relação à altura, com relação à, à, à largura. Ele é um carro que tem 2,10 metros de largura. O Capella é um carro para comprimento de 6,70 metros. Então, ele é um carro prático, ágil. A altura dele, se, se a gente for pensar com relação até ao ar-condicionado, que é o ponto mais alto, está ficando com 3,10 metros de altura. Tá? Isso já com placas solares. Então vou mostrar lá dentro dos equipamentos. Vou te falar que ele tem de placa solar, que ele não tem, que o cliente colocou como opcional. A parte de trás da garagem. Olha só, olha o espaço que ficou. Olha o espaço que ficou de garagem. Essa é uma versão especial que a gente fez para o cliente, para esse modelo que ele para poder levar uma moto pequena. Com pontos de ancoragem, tá vendo? Olha que bacana. A iluminação interna, então se eu posso desligar e acender a luz. Chuveirinho de apoio, tá? Então ele é um chuveirinho. Olha o comprimento que consegue puxar. Muito bacana. Ponto para tomada stack Ponto de tomada de apoio, tá? Isso acaba ficando bem bacana, ó, para para abrir para moto. Essa tampinha abre para ter uma maior abertura para entrar a moto. Olha o espaço que fica Outro opcional que é bem legal desse, desse carro é o toldo Então ele é um toldo que ele tem elétrico e também manual O bacana é que como ele não tem braço, é um toldo importado Ele é mais leve, é todo de alumínio E ele vem também com os braços de reforço O que, que é isso? A gente consegue abrir o toldo e se apoia o braço tanto no chão Quanto também na lateral do carro O que é bem bacana, né? Vocês viram por trás? Olha aqui, olha como é que ficou as estelias não pode faltar. Né? Toda a iluminação em LED. Toda a parte de desenho de para-choque foi feito. A parte lá em cima com as luzes delimitadoras. Brake light colocado em LED. Todos os nossos carros de entrega já com o padrão Mercosul, com a placa de velocidade máxima 90 por hora. A luz de iluminação Mercosul sendo a vermelha do lado direito e a verde do lado esquerdo. Visual bem bacana, o opcional com engate para reboque. É tá? um engate para mil quilos. O step veio para a tampa traseira. Bem bacana. Ó, você precisa olhar por trás e ver que é um carro compacto, leve, ágil. Vem conhecer com a gente aqui o, o lado do motorista, que é o lado que a gente fala da infraestrutura. né? Então a gente tem uma segunda porta para o bagageiro. Então, é uma portinha mais estreita, mas só que também tá comprida. Olha o espaço que tem. A parte de botijão de gás. Nesse caso, ele está com um P5. Legal para vocês verem a parte de infraestrutura aqui dentro. A parte de gás que a gente utiliza não utiliza mangueira. Toda. Parte malhada, o flexível, trabalha com o flexível de cobre. Toda a tubulação nossa é em Pex, então é um tubo multicamada, então com conexão climpada, tudo para ter o máximo de segurança interna. A parte do sanitário cassete, vocês todos já conhecem dos nossos vídeos que a gente mostra, que já é de série dos nossos modelos o sanitário cassete, porque nessa parte você retira o reservatório, leva para descartar em qualquer lugar, fácil. Prático, a parte de entrada de água. Então, nessa entrada de água a gente tem é, duas opções: você pode ter tanto a entrada com bypass, né que, que passa da bomba, já vai direto para as torneiras. Para gastar tá um camp que a pressão de água é boa, você pode usar o bypass e não usar a bomba d'água, ou a parte de entrada de água que abastece a caixa. Tá? Então, a gente tem isso nessa tampa e aqui é a parte sanitária aqui são, são as grelhas de ventilação da geladeira essa geladeira é uma versão especial da Domitique ela é de absorção então ela funciona tanto na, na 110 volts como com a parte de, de, de gás então ela funciona também com a queima de gás bem bacana vou mostrar para vocês lá dentro ela um pouquinho mais eu acho que é o primeiro carro que está soltando com essa com esse tipo de geladeira tá e as janelas importadas da Domitique também não, não precisa, a gente falar bastante dela pela alta qualidade que ela tem, vidro de acrílico duplo, sistema de três travas, blackout, persiana, então o que fica o que fica bem bacana. Olha aqui dentro agora, olha esse espaço que a gente consegue ter aqui, que conforto que a gente tem no carro compacto, olha que também de sala. A gente tem aqui na cabine os dois bancos giratórios com modelo novo do banco da Estrela que ficou sensacional. Armário de apoio na parte superior, né? Então, aqui em cima, o um armário de um lado, do outro, nichos na parte de cima. Os dois bancos integram com a sala. Então, olha que legal. Olha o tamanho da mesa. Esse carro são, é um carro para quatro pessoas. Então, dois aqui na cabine, dois no banco. Então, sistema de mesa com, com a base rotativa. Olha que legal aqui. Ó. Dá, serve de apoio para mim que eu estou aqui do lado, então a terceira pessoa, a quarta pessoa que está aqui consegue ter acesso da bancada. Isso é bem bacana, isso a gente conseguiu trazer um conforto maior para o ambiente. Estou ficando em pé, esse carro que tem 2,5 metros e cinco de altura, como a gente fica confortável, largura, 2 metros de largura interna. Então a gente vê um carro com 2 metros de largura interna, já dá traz um conforto interno. Top, assim, o espaço que a gente tem aqui, a sensação que a gente tem aqui, pensando ainda que esse carro tem um comprimento menor do que um furgão está longo de 6,90. Olha o espaço que a gente tem interna Voltando para a entrada, a questão da porta mosquiteira que eu não mostrei, além do visual da porta importada, ela tem também a tela mosquiteira. Ela é de correr e ela fecha todo o ambiente, então é fácil para você entrar e sair, isso é bem bacana. Os armários aéreos, todos com o mesmo acabamento laqueado parte com um curvinho náutico aqui na parte de baixo. Armário aéreo em cima da cabine. Olha só, tudo laqueado Micro-ondas é uma micro-ondas de, de 25 litros. A parte da janela da Domitix que é uma janela de, de um metro de comprimento por 45 Tem tanto blackout quanto a tela mosquiteira. A bancada, olha o tamanho de bancada que a gente tem. Bancada também feita em córea. Então, traz um acabamento bem bacana. Com a tampa removível. Então, a tampa que vira também é um corta-alimentos. Corta né? Que já é uma, uma coisa já bem característica. nossa estrela aqui. Um cooktop, duas bocas. Tá? Então, uma boca maior, uma boquinha menor. Então, isso que atende bem aqui internamente. Parte de baixo, todo o gaveteiro. Aqui onde é a cuba, o gaveteiro ele é curtinho. Temos outros, outros três. Aqui fizemos aqui também um porta mantimentos. Então, está cozinhando. Quer guardar o azeite? É colocar tudo aqui, fica bem bacana. Tomadas 220 de apoio aqui na bancada. Então, você vai colocar aqui um, um liquidificador, uma cafeteira, alguma coisa. Já tenha a tomada de apoio. Viro para o outro lado, temos aqui também armários internos. Aqui na parte superior, olha a profundidade do armário. Então dá para guardar bastante coisa. Finalizar a cozinha mostrando o diferencial da geladeira. Essa aqui é uma geladeira Dometic também. Ela é uma geladeira de absorção. Então ela é a gás. E também 110. Ela tem o espaço superior para congelador. Olha o espaço legal que você tem. A parte de, de acesso. E a parte inferior dela. Olha o tamanho que ela fica. Muito bacana também espaço se você quer levar mais coisa ela já tem a própria trava dela vindo aqui para o outro lado eu vou mostrar para vocês a parte da sala a parte da sala complementando algumas coisas a gente tem televisão com a parte do sistema de corrediça para trazer no meio ficar mais confortável para para você estiver assistindo ali da cabine e os armários aéreos então nesse caso aqui foi colocado o sistema de DVR é, porque ele tem câmeras na parte externa, nos quatro pontos do carro Uma em cada lateral, uma na traseira e também uma na dianteira Que, a, que o cliente consegue acessar pelo, pelo celular tá? Então visualização, conectado na internet, bem bacana E o nosso painel Então pegando aqui na parte do painel Igual eu falei para vocês, o carro tem placa solar Então ele tem 500 watts de geração solar Então aqui fica todo o monitoramento de controle solar Hoje a gente vai ver quanto está carregando, quantos amperes. Chaveamento dos inversores. Então a gente trabalha com dois inversores. Então a gente consegue uma redução de consumo do sistema, como, como está em stand-by e tudo mais. A parte da antena é uma antena da Winnigan, modelo RISAR que a gente coloca. Aquela antena que ela, ela não eleva, né? ela, ela gira 360 graus. A parte do aquecedor, que aquece tanto via elétrica quanto via gás. A parte do monitor de energia. O que, que isso é legal? Isso aqui é legal para você monitorar o seu consumo na bateria. Então ela é uma bateria com sistema 12V. Então eu estou vendo que com toda a iluminação ligada, com alguns equipamentos estão ligados aqui, está gerando 8,9A, está sendo sugado da bateria. E a gente consegue somar quanto total de energia que foi consumida no período. tá? Parte dos níveis de tanque. Então consigo ver quanto que tem de, de nível de tanque. Esse carro ele vem com tanque de, de água mineral também. tá? E os controles de juntores do sistema C: desde carregador de bateria, tomadas, lavador de roupa, então tá tudo aqui. A gente preza muito para o cliente ter esse tipo de controle, não só visual de tanque de combustível, ligar e desligar a bomba, mas é, é legal você ver realmente como é que está o sistema do carro, como é que ele está operando, para você entender qual está sendo o consumo, o que, que você consegue melhorar de consumo para você ter uma autonomia melhor do carro. tá? teto, olha, olha o conforto que a gente trouxe para o teto do carro, todos os painéis também em curvináutico spots pontuais em LED as partes dos perfis de LED na parte superior do armário, isso gera um, um conforto visual, uma luminosidade muito agradável aqui dentro o controle da antena então aqui eu controlo o, a, a, a posicionamento da antena esse modelo tá com um ar condicionado da Dreher, então é um ar condicionado é, 220 volts, modelo inverter dele, tá, é um ar condicionado de, de 7.000 BTUs, então bem bonito, com um visual bem legal é... e a sala, curtiram a sala, gostaram da sala? Quero falar para vocês o seguinte, pessoal, a gente está trabalhando, é um esforço muito grande para a Estela aqui, para a gente estar tá nesse momento desenvolvendo veículos novos essa parte da gente gerar material para vocês curtirem e para vocês assistirem para a gente então ajuda a gente curte o nosso canal divulga com, com os amigos tem o um sininho aí embaixo clica para sempre avisar quando tiver uns vídeos novos saindo a gente está conseguindo entrar numa escala de geração de vídeos bem bacana para vocês vai ter assunto novo vindo não é só carros Fica ligado acompanha a gente se inscreve no canal e vamos continuar e vamos entrar no quarto agora Entrando no quarto aqui, olha só, já tem um armário com o cabideiro. Então essa aqui o cliente optou por cabideiro para botar camisa, mas eu posso botar prateleira aqui para colocar roupa dobrada, tá? Armário embaixo, tá? Esse aqui é o um armário que também tá a parte da máquina de lavar, tá? Então você tem você tem um aproveitamento aqui parte frontal bem bacana também do armário. uma bela de uma cama, hein? Olha só, pessoal, eu estou aqui, ó. O carro tem dois metros de largura, então eu consigo dormir tranquilamente, confortável aqui Num quarto bem agradável. Temos aqui, ó, armários em cima inteiro, também com acabamento laqueado, também com espaço bem legal para você colocar as roupas. De série dos nossos carros já vai com o climatizador de teto. Então, se interessou. Ah, Júlio, quero? Você pode optar por escolher o climatizador. Ah, Júlio, não quero no quarto, quero o climatizador na sala e o ar condicionado no quarto. Dá para fazer isso? Dá, dá pra fazer. A gente consegue posicionar, a gente consegue ajustar algumas coisinhas o carro ficar com a sua cara. O cor dos armários, do que você preferir. A parte de cor de pintura, dá para fazer esse tipo de trabalho. Então fica um negócio bem legal. Armários, ó, temos ainda armários na parte inferior da cama, tanto de um lado quanto de outro. Todos os móveis nossos são em compensado naval formicado. Então a gente consegue ter leveza, consegue ter rigidez do sistema. E você vai falar, você assim, está aqui à noite, o vento vai falar assim, puta, esqueci aquela minha roupa lá no bagageiro, preciso lá buscar, como é que eu faço? Ó, você tem acesso a todo o bagageiro daqui, olha que legal. Bem bacana, bastante espaço, grande aproveitamento. Também temos janelas do Metic dos dois lados do carro. Então uma corrente de vento bem bacana que fica nesse espaço. Televisão de 24 polegadas. Então a gente já entrega também já de série com TV na sala e no quarto. São TV Smart. Então você também pode colocar aplicativo, o Chrome e o que for. E a parte do banheiro. Esse layout aqui é o um banheiro que a gente fala que é o um banheiro úmido, né? aquele banheiro que ele... Ele é tanto chuveiro quanto sanitário no mesmo ambiente. Então a gente tem sanitário cassete da Dometic. com interior cerâmico, parte de ducha deslizante. Então você consegue ajustar de acordo com a sua altura. O exaustor Fantastic 20. Olha o tamanho das pás desses exaustores. Esse exaustor ele é muito bom, não só para quando você está tomando banho, mas quando você chega no carro ou está cozinhando alguma coisa, você pode muito bem ligar ele, ele vai tirar todo vai trocar todo o ar de dentro do carro. Como ele também funciona para ventilar com pressão positiva. Então você consegue inverter o giro do, do exaustor para ele ventilar dentro. Secador de toalha, esse também é o um item que ele é, é de, de opcional, né? que o cliente pode colocar para agregar mais no, no projeto. As portas Rolon nossas, que a gente pinta de acordo com o acabamento do carro, que é bem legal. E a nossa cuba. Que ela é retrátil, né? Então a gente consegue falar se abre para utilizar. E a não fosse você... Você fecha ela bem tranquilo. Curtiram, gostaram? Esse é o Capela. A gente vê que ele veio para ficar realmente. Ele é, ele é um veículo que todo mundo. Vindo nesses últimos dias, assim, nessa finalização, o pessoal tem gostado bastante. Curtiu? Gostou? Deixa uma mensagem, tá com dúvida, tem alguma coisa que a gente não falou que vocês gostariam de, de saber, alguma coisa? Manda mensagem, entra com a nossa equipe, na descrição aí tem falando mais sobre o carro, como que você entra em contato, como que você vem ver, como você encomenda o seu, como é que funciona. Curtiu? Aproveita os outros vídeos que a gente lançou que tá bem legal também, hein?